Oi, gente! Hoje a gente está aqui na Praia Grande. Viemos de Cabo Frio até aqui de bicicleta. Elas estão ali, ó, presas. E o nosso destino de hoje é aquele... Deixa eu ver se eu acho. Não tô achando. Aquele cantinho lá que fica aqui na Praia Grande, que é a Caixa d'Água. Eu vou mostrar melhor pra vocês. Então, vem comigo. But I think that I'm finally feeling good again. So hard 'cause I loved you, but I'm finally feeling like myself. All of the wounds that were opened by you are now closing. I finally know how to live without hurting myself. I think that I am moving on 'cause I do feel less broken. I needed a sign, this is a sign that I'm healing. I'm finally healing from you. Gente, já estamos aqui pertinho da Caixa d'Água e essa praia é linda, gente, maravilhosa. É, tem essa construção aqui, antiga, que a gente gosta aqui de vir tirar foto porque fica muito lindo, gente, olha. É na natureza. E, gente, ela fica, eu acho que é uns 10 minutinhos, assim, caminhando ali da Praia Grande até aqui. É uma subida, mas é rápido, é um pouquinho cansativo, mas é rápido. E a Praia Grande, gente, é a maior praia aqui de Arraial do Cabo. Então, gente, o Marcel vai falar um pouquinho sobre o que era essa construção aqui antiga. Pode falar. Então, a gente descobriu que, relatos com pessoas locais aqui, que, segundo aqui, puxava, era uma caixa d'água, que se chamava, puxava a água do mar, passava aqui por uma calha que tinha, e ela ia até a entrada da cidade, que é lá na companhia da Alcas, e era usada para resfriar os motores, para fabricação de barrilha, que a fábrica fazia. Então agora a gente já sabe um pouco da história, né, daqui. E agora tem uma tartaruga, gente, ali embaixo. Não sei se vai dar para ver. Ela toda hora sobe e mergulha. É, ela tá perto do moço lá, ó. Ó, do lado do moço, ó, ó. Ali é outra então, Marcelo. Não sei, sei que ele tá pertinho da tartaruga. Não, aquilo não é uma tartaruga. É uma tartaruga sim, amor, tá do lado dela. Olha lá, ela vai subir. Lá é a outra, tá vendo? Parece até uma raia. Ah, é. E olha lá, mais duas, ó. Mais aí, duas, olha lá, agora, três. Ó, três, olha lá, mais uma. Perto tem umas pedra. Três tartarugas ali, vamos tentar chegar perto. I know I make mistakes, no need to come off hardy. Just an imperfect person in this imperfect world. But I'm learning my way on earth. É isso. Ah, os motores. Gente, então descemos aqui do lado da janela. Ah, isso. Tu viaja de avião primeiro de avião. Vou mostrar aqui. Olha, gente, essa escada aqui, ó, que a gente desceu, que tava lá em cima, onde fica aquela janela. A gente mostrou pra vocês. Agora a gente vai continuar aqui descendo. E vai
ali onde tem o deck, tentar mostrar a tartaruga para vocês. Ali está a estrutura, gente. E olha onde nós estamos. Está ventando bastante, mas agora a gente está descendo ali, gente. Onde fica os barquinhos, o deck. A little sweet and spice. Throw it all in a cauldron. Mix it up real nice. Fire in my eyes. Stir counterclockwise. Dream up. A gente tem que voltar. Esse caminho aqui não deu certo. Get harder to breathe. The magic is taking over your mind. I'm the only one that you see. O peixinho ficou preso aqui na pedra, provavelmente a onda trouxe. A gente tá agora, gente, num local aqui de pedras, né, enormes, bem lindo, que fica do lado ali do deck dos pescadores que eu mostrei pra vocês. Deixou o lixo pra trás. Marcel vai jogar aqui, gente, a linha pra ver se consegue pegar algum peixe. Bem aqui nas pedras, bem no cantinho lá, no alto lá, onde a gente estava. Vamos ver se ele consegue pegar algum peixe aqui. E depois a gente vai dar um mergulho lá na Praia Grande e ir embora. Você não foi o primeiro a pescar aqui não, hein? Mas o pessoal deixou o lixo pra trás. Marcel vai jogar aqui, gente, a linha pra ver se consegue pegar algum peixe. Bem aqui nas pedras, bem no cantinho lá, no alto lá, onde a gente estava. Vamos ver se ele consegue pegar algum peixe aqui. E depois a gente vai dar um mergulho lá na Praia Grande e ir embora. Cadê o camarão? Ah. Aqui, gente, Marcel gosta de pescar com camarão, ó. Ele já corta assim pequenininho. Vai jogar agora. Já jogou, né? Nem vi você jogando. Vamos ver se ele vai dar sorte de pegar alguma coisa. Acabou de subir aqui, gente, uma tartaruga muito grande. E vamos ver se ela sobe de novo. Tá, mas eu vou descer aqui, tá? Caraca, ela é enorme. Meu cabelo me deixa um pouco cego. Estamos saindo lá do cantinho da caixa d'água e agora vamos lá embaixo, na praia. Mais uma vez, não consegui filmar a tartaruga, subiu pertinho da gente e era muito grande. Mas eu me atrapalhei toda tentando pegar o celular para filmar e acabou que ela já tinha afundado. Então vou tentar entrar na água e lá no cantinho onde a gente está vendo muita tartaruga para ver se eu consigo filmar para vocês. Agora, gente, vamos descer nessa escada aqui, ó, que vai nos deixar bem no cantinho já ali da praia.
Estamos aqui já no cantinho. Estamos aqui já no cantinho, olha. Vamos tentar ir lá perto onde a gente estava vendo as tartarugas. A água tá muito gelada, o que é normal, né? Na Raio do Cabo, a água ser muito gelada. Tá animada, amor? Meu pé tá congelando. Mas vamos. Chegar lá no cantinho. Olha, a tá aqui, ó. Nossa, moço acabou de falar ali pra gente que tem duas tartarugas grandes ali no cantinho. A gente tá tentando chegar lá. Mas vocês sabem que as praias de Arraial são uma das mais geladas, né? E aqui, gente, a gente tava ali fora tentando tomar praia do forno, né? Coragem. O nome já diz, né? Tentando tomar coragem pra. Pra entrar, porque meu pé tava doendo. Parecia que eu tava com o pé em cima de uma pedra de gelo. Mas dói mesmo, de verdade. Dói o osso de tão gelado. Tá adormecido. Agora eu já tô mais acostumada. Olha, eu não tô sentindo nada. Mostra onde a gente tá indo. Pessoal, e aqui a praia... Vamos andar. A praia quente aqui é a Praia do Forno. O próprio nome já diz. Ela é bem quentinha. Uma hora a gente vai lá também, que a gente vai filmar pra vocês. Favorita. Meu Deus, cara. Já estamos aqui no cantinho, ó, e tá bem rasinho, água muito, muito, muito gelada, mas vamos lá, em busca da tartaruga. Gente, achamos a tartaruga, está muito perto da gente, olha, ela podia subir, ela tá nadando muito rápido. Não sei se dá pra vocês verem. Tem outra lá na frente, olha, tem outra ali na frente, não sei se tá dando pra vocês verem, a bateria vai acabar. Ela tá voltando. Ui! Vamos empurrar. Eu vou filmar essa tartaruga. Gente, ela tá muito no rasinho, porque a água tá muito gelada. A outra. Ela levanta, ela não quer levantar. Vai acabar a bateria e ela não vai subir. Aí, ó. Como eu vou pegar a tartaruga, Marcelo? Ah, levanta, por favor. Ela tá aqui. Ai, eu já tava filmando. Ela subiu ali, olha, gente. Não vou conseguir filmar. Olha, gente, a cabeça dela ali na água, gente. Olha, dá pra vocês verem? Ela é pequena. Ai, filmei. Me filma aqui com a tartaruga. Olha, gente, a gente tinha visto uma muito grande. Ah, afundou, foi. Mas pegou, valeu. Ah, deixa, agora vamos mais pra lá. Tem outra tartaruga ali, ó, subiu, ó. Aqui tem muita tartaruga. Não só tartaruga, né? Aqui você consegue ver baleia, golfinho, tubarão também, infelizmente. Stop me, I just hold on for dear life.